Confira mais um modelo. Macaquinho jeans com lycra. Observe a gramatura e os detalhes do jeans com lycra. Lavagens especiais, adquira a partir de 10 peças. Somos do Polo Industrial da Confecção de Fortaleza, Ceará, terra do jeans. Como você sabe, gostamos de enfeitar nossas peças com pérolas, rendas e stretch. Também vendemos vestidos longos, blusas, cropped, macaquinhos, jardineiras, calças, saia moda social, vestidos longos de jeans, bermudas masculina, moda íntima e diversos itens do vestuário. É o nosso diferencial em mostrar não somente as fotos, mas também os vídeos das peças para você observar a qualidade da costura e gramatura do tecido. Faça seu pedido agora, tenha certeza que você estará fazendo um ótimo negócio. Inscreva-se no meu canal do YouTube. É muito importante para a nossa parceria. Você poderá comprar a partir de 10 peças no atacado, com diversos modelos e lavagens nas numerações do 36 ao 44. Para comprar é simples. Formule o seu pedido e me informe pelo WhatsApp. Uma de nossas vendedoras irá fazer o cálculo das peças e, através do seu CEP, adicionará o valor do frete e você será informado do valor total que há a depositar em uma das nossas contas. Após embalar a mercadoria, é gerada a nota fiscal pela Cefaz e você será informado do número de rastreio fornecido pelos Correios. Tenho também essas calças que estão na moda, com a tirinha de lado. Tá muito na moda, você pode estar comprando agora. Muito top, viu? Do 36 ao 44. Aceitamos PagSeguro, PicPay e PayPal. Inscreva-se no meu canal do YouTube e ative as notificações